O lançamento da 12ª edição do projeto aconteceu no auditório da faculdade. Diretores dos colégios que participaram do encontro receberam o cronograma do projeto. As instituições de ensino participantes deverão confirmar interesse preenchendo o formulário de adesão disponível até o dia 31 de agosto. Os alunos precisam se inscrever através do site do programa até o dia 24 de setembro. Ele é aberto a todas as pessoas que estão cursando ensino médio, preferencialmente aqueles alunos que estão finalizando o ensino médio agora para fazer o Enem em 2021. E as inscrições, elas poderão ser feitas no site da Faculdade Mater Dei ou no site do Colégio Mater Dei, durante o período de inscrições, a partir de amanhã já, até o fim do próximo mês, 4 ou 5 dias antes do início do projeto. Na inscrição, o aluno deverá optar pelo curso online ou presencial. 200 vagas divididas em 2 turnos, manhã e noite. As aulas acontecerão de 27 a 30 de setembro, de forma presencial e também com 2 transmissões diárias. Na parte da manhã, das 8 às 11 horas, e na parte da noite, das 19 às 22 horas. E no dia 1º de outubro, acontecerá o simulado. Acontece presencialmente aqui na Faculdade Mater Dei, com um limite de 100 vagas no período da manhã e 100 vagas no período da noite, no ambiente aqui no auditório da faculdade. E online, para aqueles que não conseguirem algumas das vagas para assistir presencial, ele é ilimitado. Aí qualquer aluno, qualquer pessoa pode se inscrever, mesmo que às vezes não seja de uma escola conveniada com o projeto. O interesse, logicamente, é que os alunos venham na sua grande maioria. Então, se a escola porventura não se conveniou, tem alguma. Ou o aluno não sabe se a escola se conveniou, basta ele entrar no site da Faculdade Mater Dei e fazer sua inscrição, que ele pode assistir o projeto online ou presencial, independente de convênio. Mais de 11 mil alunos já foram beneficiados com o projeto Enem. A diretora do Colégio Estadual Pato Branco disse: o projeto é fundamental para auxiliar os estudantes. Nós sempre incentivamos a participação sempre é bem atuante dos nossos alunos. Esse ano, né, com essa questão da pandemia, eu acho que vai ser um pouquinho diferente dos demais anos, mas com certeza nós estaremos incentivando a participação. O aluno que optar pela modalidade presencial será responsável pelo seu deslocamento. O projeto atenderá estudantes de 21 cidades. O presencial será ofertado aqui na faculdade, então a gente é responsável a partir do momento da oferta do curso aqui. Para chegar na faculdade, cada estudante se vira com o seu deslocamento, né? Vai ter que providenciar o deslocamento caso queira vir assistir o presencial.